Fala galerinha, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu voltei aqui na minha serva do Caetitu. Acabei de chegar, pessoal. Olha aí a situação da serva. A serva tá moída, meus amigos. Eles estão comendo muito bem. Pessoal, essa serva aqui eu tô tratando só com farelo de milho misturado com sal, mandioca. Hoje eu trouxe um pouquinho de abacate, tá aqui na bolsa. Vou estar jogando agora aqui. Beleza? Dá uma olhadinha aí na serva, meus amigos. Tá moída, hein? Essa serva aqui foi tratada sexta-feira, pessoal. Ontem de ontem. E tinha mais de um saco de mandioca aí. Olha aí. Não ficou nada, pessoal. Só umas batatinhas ali. Comeu muito também, pessoal, farelo de milho. Beleza? O Iná já vai dar uma esperada agora. Vai trepar lá no mutar para ver se vê alguma coisa. Mostrar resultado aí para vocês, beleza? Pessoal, muitas pessoas estão me perguntando aí no privado aí qual a altura que eu faço meu mutar na serva de Caetitu, pessoal. Pessoal, a altura que eu faço, pessoal, é de 8 a 9 metros. Por causa que quando eu fazia mais baixo, eu fazia com 3 metros, 4 metros, máximo 4 metros, fazia bem baixo mesmo. Quando os caititu tava chegando na serva, eles me sentiam, pessoal. Eles me sentiam e caía fora. Por mais que onde que eu ficava era sujo no meio das galhas, eles me sentiam e ficava rodeando a serva e caía fora. Daí eu resolvi fazer um pouco mais alto. Fazer com 8 a 9 metros. Daí os caititus passam embaixo, tranquilo, eles não sentem, não me vê, tranquilo. Beleza, meus amigos? Então, conselho que eu dou para vocês: faz alto, meus amigos, para caititu pode fazer alto. Para que vocês não estejam perdendo a viagem, pessoal. Beleza? Tamo junto, hein? Agora o Iná já vai subir na árvore. Der resultado, e nós já volto a mostrar para vocês, beleza? Tamo junto, hein, meus amigos. Acabei, pessoal, de subir aqui no meu mutar. Já tô aqui na espera. Olá, pessoal. Acabei de jogar os abacates lá na serva. É isso aí. Agora vamos aguardar os catetos, pessoal. Agora são exatamente 3h30 da tarde. Vamos aí ver se eles vêm hoje, beleza? Tamo junto, hein, pessoal. Olha aí, meus amigos, que vocês vão na ajeitada. Serva top, pessoal. Top, top, top. Fala, galerinha do canal. Beleza? Pessoal, agora são exatamente 6h30 da tarde. Infelizmente não veio nada na serva hoje. Esperei os caititu aqui. Infelizmente não vieram. Beleza, pessoal? Veio uma cutia aqui, mas já de noite já. Daí ela não quis sair no limpo, eu não consegui fazer o abate. Mas hoje não foi o dia do caçador não, hoje foi o dia da caça, meus amigos. Tamo junto, hein, pessoal. Agora eu vou descer e vou pra casa, beleza? Fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo, meus amigos.